Ah, eu superei isso já. É normal mesmo. Parece como se fosse hard, mas é normal. Ah, eu não gosto desse jogo. Roupa coladinha. Logo. Uau, que cara mal. Capitão América descobre, prende o Dr. Ock e a história do... Ah, foda-se, entendeu? Pobre meu. Ele nem é tão culpado. Welcome, true believers. Stan Lee here to bring you yet another scintillating tale of superhero. Estaria trazendo outra história brilhante do Homem-Aranha. Trouble has found our arachnid hero yet again. So get ready for a pulse pounding, web slinging tale of shocking revelations. Ah, uma nova ameaça encontrou o Homem-Aranha. Sentinel attack, I hope. Greetings, my web-slinging compatriot. I noticed perchance your diurnal patrol and thought I would provide you with information of a practical and necessary nature. Thanks for the show of interest, Beast. But I've been doing this for a while now. I think I'm okay. Indeed. We shall see. Would you mind telling me what this is? Ah, sério tutorial. Vai se catar. Pressing R2 allows me to web-swing. That I should be able to catch up the beast with no problem. The building looks far. If I jump forward and web swing, I should make it. Spider sense tingling. Ah, eu esqueci do botão. Eu tenho pouco. Looks like I'm expected. Holding L1 will allow me to target those guys from here. Ah, tá. Tá bom. O que tem naquele... Esse prédio tão bonitinho aqui. I wonder if they rent or own. Ok. Ah, eu queria usar o escudo humano. Não era isso que eu queria fazer. Não acho que eram turistas.
Então isso aqui pode todo o tutorial. Não vou pegar essas coisas. Que se foda. Ufa! Quase que eu já erinho. Essas caixas aqui. Não tinha nada. Nada. Guys are. É, não era isso que eu queria fazer também. Mas eu achei legal assim. Ai, que porrada. Your slinging days are over. Que porrada que me deu. Passeizinho, passeizinho. Combater o crime. Hora de salvar o dia ou noite. Setup, how original. All of you guys against me. Your slinging days are over. Your slinging days are over. Your slinging days are over. There's more going on here than meets the eye. Little stream hoops, anyone? Ainda bem que essa bola pesa tipo uma tonelada e não sai muito longe, não foge muito de mim. Imagina se eu perdesse ela. Ai, errei a pontaria. Duvido que o analógico ajude nisso. Olha ali reto, mano. Meu Deus. Isso. Atire isso na cesta. Atire isso na cesta. Atira, seu bosta. E aí, que merda. Pera que eu preciso de vidro. Ai. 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 Pera que eu tô jogando isso aqui pior do que eu normalmente jogo. Talvez porque é em live.
Maybe we seems like a pure decision to the room. Ah, tá, foda-se. Pô, bateu no ar a bola. Vamos lá. Nossa senhora. Ah, tem que ir no coiso. How am I gonna put out this fire? I could just yank the cap off that hydrant. I could put out the fire. Deixa eu ser carregado pela água. Ah, tem que mudar uma coisa no, na descrição. That did it. Um pouquinho. Ah, tá. Não, não tem que mudar nada, não. Ah, meu Deus. Better find out if there's more of them. Onde é que se pega a revista dessa coisa aqui mesmo? Não, não tem loot aqui. Poxa. Pô, mas eu tenho certeza. Spider-Man 10, Nameless Thug Zero. Another shout out for yours truly. The signal for my spider tracer is growing weak. Better take to the rooftops and follow my compass. Tem que subir no prédio pra. Pra pro sensor ficar melhor. Mas onde é que ficava? Tinha uma coisa. Se é que dá pra chamar isso aí de força, Demi, seja bem-vindo. Eu não me lembro, eu tô tentando pegar a revista disso aqui, mas eu não me lembro direito onde é que ela tá. Não, certamente não é em... escondido em negócio 2D. Esse jogo aqui é confuso achar essa revista, porque no primeiro Spider-Man tinha as revistas, elas estão tudo elas estão em todas as fases, quer dizer, dá pra pegar em todas as fases, e nesse aqui ela tem, ainda tem que estar no nível de dificuldade certo pra achar a bendita da revista. Por exemplo, tem revista que tem no normal em alguma fase, mas não tem no fácil, por exemplo. Ou no hard, sei lá. Just a little higher. Not high enough. Mas olha, tá difícil, sabe? The signal from my Spidey tracer is stronger from up here. My compass should lead right to him. Às vezes eu gosto de ter um elemento surpresa. Não. Pior que eu não tô conseguindo fazer nem render as minhas quantidades de teia. Eu tô sempre no 6, 7, 6, 7. If I take out that thug, it'll stop the machine gun. Ei. Isso não vai passar em branco.
days are over. Vai, cai no buraco. Don't look down. Don't look down. Tchau. Bom que esses caras aqui são mais fracos do que os... do que aqueles cabeça quadrada lá. Esse cara aqui me... não adianta. Os caras da CA são mais... esse cara aqui é o cara da CA. Stopping me from catching that motorcycle. Better take them all out before they hurt someone. Granada. Nossa, nem era isso que eu queria fazer. Ei, vou morrer, vou morrer. Ah, morri. Tá, vou cuidar mais. All right. The signal from my Spidey tracer is stronger from up here. My compass should lead right to him. Nossa, se ele bateu, eu queria jogar ele. Buraco abaixo, ele caiu na parede, bateu na parede. Não é bom gastar tudo isso que tenho. Mas é uma coisa que eu gosto muito. Não, não é isso. Não. Poxa. Só gastei teia. Bom que tem mais teia ali no outro lado. Só gastei teia. Don't look down. Don't look down. I'm already at full health. Gente, que grosseria esse chute. Esse jogo às vezes assusta. Tá, entendi. These guys are bent on stopping me from catching that motorcycle.
Better take them all out before they hurt someone. Hey, no. Whew, that's all of them. Now to find that motorcycle. Será que esse cara aqui morreu? Nem tinha percebido isso. Whew, that's all of them. Now to find that motorcycle. Ah, agora sim. Onde é que tá? Perdi vida pra recuperar a vida aqui. Se bem que eu não devia ter feito isso. Agora sim. Isso é normal. Normal, tem que farmar um pouco de... de TI e vida. Ah, essa cutscene é chata também. Eu não, sabe assim, eu já assisti tantas vezes essas cutscenes aqui que eu não tenho mais interesse em ver elas. With all this space to maneuver, I can't lose. E o que que tu acha de vocês também nem comer esse sachê aí, ou de pra entrar no clio? Oh, pega de uma vez. Mas parabéns pra ela, muito legal isso. Aqui eu já nem conto mais a idade dos bichos. O Alejo lá, o gato aquele, eu nem sei quanto tempo ele já tá aqui. All eyes on me. Oh, I feel special. How many of these guys are there? Sabe, eu já trabalhei numa pecuária e o pessoal lá comia às vezes ração de... Mas é ração, né? Não... Não, sachê. Eles comiam pra provar, sei lá. Ih, não tenho nem ideia, o Demi. A Lívia provavelmente não é, porque ela não ia... Ela não ia poder ver hoje. Mas deixa que fique ali. Ei, granada! Ai, deixa eu tentar achar, deixa eu farmar coisa aqui. Olha só como tá valendo a pena. Cara, primeira vez que eu junto 9 cartuchos de teia.
Aí, agora sim. Hoje o Alejo lá, ele tentou escapar do lugar dele e eu tive que correr pra pegar ele. Ela vai contar tudo o que ele sabe. You're getting sloppy, Shakuro, buddy. Maybe I can yank some boxes on him. É claro que não é bom eu ficar agindo que nem um retardado nessa luta. Não era isso que eu queria fazer também. Não, desculpa, não é isso que eu tenho que fazer também. Better beat Shocker quickly. What happened, Shocker? Did you flunk out of electrician school? You? No, you can't have my lunch money. Deixa eu só tentar pegar essa luta que eu sempre tenho que pegar a manha dela, porque não é essa. Talvez é de um, não sei. R1. Deixa eu só ver como é que se faz pra puxar a caixa dali. Provavelmente vou morrer, é. Eu preciso ver como é que se faz pra puxar a caixa. Eu nunca me lembro. Não me lembro dos controles desse jogo direito. Não. Ah, beleza. I better beat Shocker quickly. What happened, Shocker? Did you flunk out of electrician school? Nossa. Mas não pode ser triângulo para baixo, senão a caixa vem em cima de mim. No, you can't have my lunch money. Ah, tem vida aqui, legal. Caso eu precise. Nossa, pior que apertar o R2 aqui é morte, não é certo? You're getting sloppy, Shakuro, buddy. Maybe I can yank some boxes on him. Não é R2. R2 não é, com certeza. Beat Shocker quickly.
pega. Também é meio... É meio foda pegar, conseguir juntar na caixa. Agora deu. Bom, é capaz de eu conseguir vencer ainda. Aí, vida. Ah, beleza. The fire's about to reach those drums. This is the end for you. I love it when you roughhouse. This is the end for you. Fight like a mad bug. Ah, só mais uma porrada. Dá. Ai. Ai, gente. All right, Chuckles. You're getting sloppy, Shakuro, buddy. Yank some boxes on him. Ah, pegou. What happened, Shocker? You flunked out of electrician school. I'd better beat Shocker quickly. You can't hide from me. Foi. Desculpem pela atrapalhada das outras vezes, mas é que eu só precisava me reacostumar com isso aqui. Obrigado. Salvar, né? Salvar. Pronto, que maravilha. O bom desse ataque aqui é que ele mata definitivamente o bicho. Looks like someone's hired some serious muscle. Que conveniente, não? Que é bom ir matando todo mundo que eu achar. Literalmente. Porque daí fica mais fácil pra achar quem eu preciso depois. Nossa, sério? Morreu tão fácil assim. É, esse aí não morreu tão fácil. É, não sei. Matar e matar e matar e viver a vergonha de ser não ter.
There's Spider-Man. Arm the bomb and clear out. A bomb! Something this size could take out a whole city block! Better find the mercenaries and figure out how to turn it off. That bomb had slots that looked like they were made for keys. If I can find them, I can probably disarm the bomb. Kalginaki. Так, а вот инсерти сын. Ali. Your slinging days are over. You're dead, do-gooder. Caraca, eu não vou passar aqui. All right, the yellow key. Hey, you didn't need this green key, did you? Weird. Ah, eu acho que achando que eu não vou passar. Ah, well. Ai. Looks like someone's hired some serious muscle. Essa foi boa. O que tem ali embaixo mesmo? Sério que ele não me viu? Cara cego. There's Spider-Man. Arm the bomb and clear out. A bomb! Something this size could take out a whole city block. Better find the mercenaries and figure out how to turn it off. That bomb had slots that looked like they were made for keys. If I can find them, I can probably disarm the bomb.
Yeah, still seeing his speed. Ah, não é. Não é que eu preciso que seja. Pega esse aqui e pronto. Tchau. Nossa. O que tá os caras? You didn't need this green key, did you? Get him! Isso não foi bom. Nossa, uma escada de incêndio bem aqui. Sim, achar os outros dois. Não consigo achar os outros dois. Tá, eu vou ter mais atenção agora. Não adianta. Looks like someone's hired some serious muscle. Get him! Esses slots aqui. Umas missões que nunca foram difíceis pra mim estão sendo difíceis. Essa aqui é muito fácil. There's Spider-Man. Arm the bomb and clear out. A bomb? Something this size could take out a whole city block. Better find the mercenaries and figure out how to turn it off. That bomb had slots that looked like they were made for keys. If I can find them, I can probably disarm the bomb. Ah, eu já me lembrei porque que eu tô dando essa rateada. Meu Deus do céu, eu sou muito burro. Ai, como eu sou idiota. É claro. Minha nossa senhora. Ai, como eu sou idiota. Ai, como eu sou idiota. Pronto, ó, agora aumenta o tempo. É. Minha nossa. Tá, também não vai ajudar essa câmera e não vai me ajudar em nada.
Bom, que eu tava tentando fazer o impossível, né? Pô, para de grudar nas paredes, eu quero que passe direto, cara. Ai. Porra. Anyone looking for a blue key? Tô ficando com pouca vida. É azul. Olha só como é que tá minha atenção, minha magnífica atenção hoje. That's two. We're halfway there. This neighborhood's a maze. Item. You didn't need this green key, did you? Por favor, deixa eu achar uma vidinha por aqui. Ah, que bom. Ah, olha só. Tchau mesmo, cara. Tchau mesmo. Three magical keys. Hey. Olha, eu terminei agora sobrando 2 minutos e pouco. Looks like my hunch was right. Foi uma compensação por ter falhado nas primeiras vezes. This is getting serious. Wait a minute. That looks like the same briefcase that Shocker stole. If I can get this one. I bet I'll figure out what's going on here. The cops will be here soon. When they show, make sure they have a good time. Risada de malvadão. Dos caras da CIA. What a mess! I'd be harder to spot on those lampposts. Eita, não é isso. Não! Sou. Sou sem graça, escroto.
Uff. Kelly wziąć. Não tinha um. I can't let them ambush the cops. Ah, tá bom, aranha. Meu Deus, aranha, precisa ir lá no. Precisa me ferrar, literalmente. Ah, esse aqui é muito legal. Se eu não me engano, essa revista, acho que ela tá aqui. Eu não sei se nesse level. É, não. Provavelmente não tá nesse level. Ah, que bom. My webbing should make it freeze, just like ice. Ah, que bom. Que legal. Looks like my hunch was right. Ah, tá certo, Demi. Sem problema. Eu vi que o contador não alterou. Valeu pela presença e pela força. I'd be harder to spot on those lampposts. Não. Meu Deus do céu, olha. Nossa, quatro caras explodindo. Minha nossa senhora. Tá, deixa eu fazer do jeito que eu sempre faço, porque daí pelo menos eu não devo dar a fazer cagada. Nossa, não tô com nenhuma vontade de fazer isso aqui. Ai, coisa triste. Eu só tô tentando melhorar, porque quanto mais rápido eu termino a live. Ai, que coisa triste. Desculpa falar isso, mas... Ah, é verdade, é melhor ir no chute, né? Não era isso que eu queria fazer, tá? Eu errei mesmo e acabei vindo parar aqui. Bom. Isso aí foi pura negligência mesmo. Looks like my hunch was right. Tá, agora vamos. Tá, se eu conseguir pular. You should have called for backup.
Eu adoro fazer beisebol. This freon to my webbing should make it freeze, just like ice. Nossa senhora. Sai daí, herói. Ai, nossa, por que eu confiei no poste? Não se confia em postes de ninguém. Não se pode confiar em nenhum tipo de poste. Caos. I'd be harder to spot on those lampposts. Interessante, mas eu não vou pegar por enquanto. Three down, three to go. Adding this freon to my webbing should make it freeze, just like ice. Ops. You're dead, do-gooder. Your slinging days are over. Ah, não acredito, mas destruí a última e morri. Ai, cara. Nossa senhora. O que eu tô fazendo aqui? Tá bom. Ah, não adianta. I'd be harder to spot on those lampposts. Vem, Seiya. Your slinging days are over.
Ele morreu. Three down, three to go. Meu Deus, Aranha. Ah, não, mas tá louco. Nossa Senhora. Looks like my hunch was right. I'd be harder to spot on those lampposts. Não era esse ataque, eu não quero gastar a teia. Ah, alguma coisa não alertou o cara que tinha ali. Three down, three to go. Adding this freon to my webbing should make it freeze, just like ice. You're dead, do-gooder! No. Estamos progredindo. Vida. Pegar mais uma coisinha aqui. Tem mais outro por aí? Não. Pegar uma coisa de gelo para a próxima fase. Adding this freon to my webbing should make it freeze, just like ice. Deu, né? Aí, sabia. Deu. Ai, tá, vou tentar me concentrar. That plane's out of control. Maybe I can use my webbing to stop it. The plane is gonna blow if I don't clear a path for it.
gotta clear these barrels out of the way. Vai, Arvin, sai daí. Não, não acredito. Eu não consigo me posicionar, só isso. That plane's out of control. Maybe I can use my webbing to stop it. The plane is gonna blow if I don't clear a path for it. Clear these barrels out of the way. Sai daí. Nossa, como eu já sofri no passado para passar dessa fase. Isn't one of those island base in the middle of nowhere types. I don't have that much web fluid. The signal from my Spidey tracer is getting weaker. I better move before I lose it completely. Me acertou ainda. Bazuca. Boris, welcome. Nice to see you again too. Yeah, I mean... Get him! I don't know why, but I was so tired. I don't know why. It's not, I think I don't want to stream anymore, honestly. Morre.
And I have to stream Prince of Persia as well, don't I? I don't know yet. I don't really know. There's a lot in my mind. I have to think. What for do? I'm doing well. I didn't work today because I had other commitments to do. I'm afraid you may have to. Yeah. I am afraid you have to increase your volume. That's the best thing you can do. If I change more, I can mess up everything. If I change everything, I may have to speak much louder, and that makes my throat hurt. Well, things look quiet now. And now I'm too tired for that. And it's up to our friendly neighborhood spot. You should have called for backup. Get him! I have to fazer uma coisa antes. So Boris, how are you doing? How's your life? Is your life going according to your plans? Because mine really isn't. Doors. I'll have to turn on the power to open them. That didn't seem to work. Maybe the right combination of breakers will turn on the power. Okay. Yeah. The first time I played this game, good thing I've been trained for this. I was trained for this in the lagoon nearby. The Patos Lagoon. I was there because of a cousin. And that had to be like the worst vacation I ever had, because my cousin didn't want to do anything and his mother was more annoying than usual. But then his other cousin came and he brought the
his PS1. And one of the games we had was this one. So when I played this game, I really had to... I really needed to have it. So... I bought it. And it's somewhere in my house. Your slinging days are over! Let's just say I'm... Nowadays... Oh, I see, yeah, that's annoying. Eu tenho certeza que tem... It was very cold some days ago, but now it's rain. It rained for 3 days, now it stopped. But there's forecast of more rains in the next days. But I was, as I was saying, today this guy is more of a friend right now than my cousin. Not that my cousin is bad, but... Oi, Paty, joga, boa noite. Seja bem-vindo. Por acaso você é a Paty Moura que ia pro canal da Liv algumas vezes? Posso estar enganado, no entanto. Ah, que legal. Olha, se eu parecer meio desanimado, não estranha, não, porque... Eu tava falando já, eu falei com a Lívia, falei com o Boris ali, o Clipomania, que ultimamente eu tô completamente sem humor pra fazer live. E talvez logo eu pare de fazer live. Mas eu na verdade não sei, né? Então... Tu tá fazendo live também? Se tiver, eu me inscrevo no teu canal, depois que eu terminar aqui. Porque eu ainda gosto de assistir live. It's because... the cousin of my cousin, the guy who brought us the PS1 and the Spider-Man 2 in that vacation long ago, is more of my friend than my actual cousin. I bet all these guys are on Hammerhead's payroll. Not that my cousin is a bad guy, but his cousin is so much nicer. You can't even believe. Too bad that I haven't seen him lately because he's living in another state, and I don't plan to go there, but if I see him again, I'll try to talk to him. You should have called for backup. Nossa senhora. Isso, tem de gelo. Então vou me inscrever lá no teu canal, assim que terminar aqui. Eu não sei porque agora me deu mais vontade de jogar. Agora sim eu tô com vontade. É. Congela direito, ó. Congelou. There's gotta be a control switch here somewhere.
guards here for the night shift. Ok, eu acho que tem que... Well, they are good. Everything inside the normal. Nothing really happened to them lately as well. Well, one of my dogs tried to escape today. But I was quick enough to catch him. It's funny, but when he escapes alone, he never goes too far. But if he escapes with another dog, which also likes to escape, then it's much harder. He goes much far away, much further away. So, but that didn't happen. He escaped alone, and it was easy to bring him back. But despite of that, well, nothing really relevant to say about them. Ah, this looks like the control room. Nuts! The door's jammed! Yes, I did. It's very nice too. But I admit I prefer this one. Oops, wrong door. Okay, então esse aqui fica. Bom. Well, I can't turn it back. So vamos ver, vamos indo mais pra frente. O jogo me deu um lugar pra ir agora. Well, I only say that because I only saw one guy streaming this game on YouTube. Now, but I don't even remember who that guy is. And the critic reviews praise much more the first one. So that's why I said, but and it's our opinions, you know, so it's like I always say, opinions are as valuable as anything else. As any other opinion actually. Seems like I'm so whatever, if this one is better or the other one is better. I just like this one more. Defende. But I can say one thing that I like more about the first part, which is the fact that you can get the magazines, the comics I mean, magazines, the comics, in all levels. In this version, you can only take the comics in the level it's meant to be. For example, there are magazines that are in normal level, but they aren't in easy level, and so on. And in the first part, we don't have this complication. Yeah, die. Ah. Tô meio perdido aqui, na verdade, eu não sei direito o que eu tenho que fazer. Eu tô seguindo a bússola, mas eu não acho que tem que seguir a bússola. O bom é que pelo menos eu vou matando os monstros, os caras enquanto isso.
Oh yes, those are very good games. I made a live stream of Driver 2, but not in this channel. It's in another channel named Canal Gas Mask. Oh yeah, Crash Racing, yeah, that's so nice. Ah, eu gastei a minha coisa. Oh, great. More guards. Yes, it's my channel as well. But I don't use it at all anymore. There's the train. Ah, there. Good. Eu só tinha mais 4. Aí. Ai, agora esse chefe eu acho ele bem chatinho. I find this boss right now very boring, very annoying. Wait a minute here. That guy has a case too. They're responsible for that train robbery. What's so important about those Banks, quanto tempo, cara, que saudade. Olá, seja bem-vindo. Nossa, que prazer. Quanto tempo, cara. Salve, salve. Sony Club. I think I don't remember that game. É bom demais esse jogo, né, Dan? Não é, Banks? Nossa. I've heard about running into a brick wall, but this is ridiculous. Poxa, areia, sai daí. Can't let Sandman slow me down. Deixa eu ver ali. Sim, sim, ô Banks, o Final Fantasy VIII já terminei lá na live, na 13ª live. I don't remember this part. Well, anyway, we'll just see it. Nothing worse than sand in my suit. Agora eu tô pensando no próximo grande jogo que eu vou trazer aqui pro canal também, mas... game over. Bem falado, ODM.
Eu tô com saudade das lives do Banks também. Mas cara, é um prazer ver o Banks de novo por aqui. Olha, eu vou admitir que aquele Digimon lá, eu acho ele interessante, mas... Ah, não. Cura. Ah, levanta, porra. How many of these things do you have? O Peter fica muito tempo no chão. Melhor resetar de uma vez. Sempre acompanhar as lives de todos vocês, mas eu me devo acompanhando. Ah não, a gente entende, o Banks. Eu mesmo tô. Eu tô praticamente desistindo de fazer live já, eu tô muito de saco cheio. Só que eu não tenho certeza ainda se eu vou realmente terminar de fazer live ou. Eu trouxe numa live hoje, mas olha. Também tô de saco cheio. É muito legal, mas... Não ataco coisa. Oh, bicho irritante. Claro. Yeah, I don't remember anything. Isso é interessante. Eu acho que eu tô inscrito no teu canal. É que assim, eu nem sempre ativo o sino, sabe? Principalmente se é um canal que faz live, porque senão eu vou ficar recebendo muita notificação. E muitas vezes até eu não assisto nada. Daí eu não consigo saber, né?
Mas e até porque assim, se é uma live, o cara vê pelo no próprio YouTube ali, que ficou marcado vermelho ali, e o cara fica sabendo que tem lá, que tá uma live acontecendo. Daí por isso que eu vi as tuas lives sendo anunciada pra mim. Mas agora que tu, se tu tá fazendo vídeo mesmo, eu vou ativar então. Ai, Peter. Arruma o que fazer na tua vida, cara. Ele demora muito pra levantar quando ele cai. Yeah, that I remember, yes. I don't remember this game because I played it like years ago, maybe 10 years ago, I don't know. No way am I letting you go. Não, assim, eu até. Até quando eu trabalho mesmo, eu assisto os vídeos de outros canais, então por que que eu não assistiria dos teus, né? Eu ouço mais do que eu vejo, né, mas... dá no mesmo. Não, Peter, não faz isso comigo. Nossa senhora. Tá. Já sei o que eu faço. Peguei a mãe do negócio. I've heard about running into a brick wall, but this is ridiculous. Yeah, well, I never cared to have a good memory, actually. I mean, some people say, ah, I remember things like from when I was 4 years old. Yeah, I don't care. Even though there is a memory I remember from when I was less than 4 years old. We always have, no? No way am I letting you go. But yeah, I don't care about memory. Ah, não acredito que até isso pegou. I've heard about running into a brick wall, but this is ridiculous. Did you think you can lose me? Hold still. Não é pra dar soco no coisa, pega o coisa. Olha só, ele não pegou ele ficou dando soco. Yeah, I always find it nice when people remember things like that. Names of players and whatever. Nossa. No. Oh, interesting. He brags, so then he... You'll never catch that train! Did you think you could lose me? Hold still, punk! Yeah, conseguiu tirar, pelo menos. Can't you find someone else to play with?
nothing worse than sand in my suit. Hold still. No one was in the train. Hold still, punk. You'll never catch that train. Did you think you could lose me? No. If I can just reach that train. Nothing worse than sand in my suit. Ah, good. Ah, que bom, consegui. Até que não demorou tanto assim. Sei que não é agora que se mata o Areia, é depois que tem que matar ele. O que você tem a ver com isso? Os tempos mudaram, Homem-Aranha, e a minha voz não deixou traduzir o resto. Até outro dia, Aranha Punheteiro. Eu disse que o Homem-Aranha vai pra um jogo, não sei qual jogo é. Goal, gentlemen. The device you see before allows an average citizen's body energy to power a city block. In my hands, that power would be limitless. We need Dr. Watts to finish the device. Only she knows where to find the missing piece. Yeah, plans and speeches are all well and good, but I think you're forgetting about one thing. Spider-Man. I've already prepared for that eventuality. Let me introduce our insurance policy. Enthusiasms, enthusiasms. What are mine? What is it which gives me joy? Chegou Corleone. Destroying Spider-Man. A man stands alone, facing the web-slinger. This is the time for what? For individual achievement, but in a mob, part of a team. It's not that, Boris. It's just that I don't know what to do about the live streams. If I should continue or if I should quit. I don't know. But it's only about the live streams. In my real life, things are going pretty normal. É, então ele disse ali que aquele aparelho, que o Electro disse que aquele aparelho que ele tem pode aumentar muito a energia de alguma coisa. E aí então... Só que o Homem-Aranha é uma ameaça pra eles. E daí ele contratou aquele mafioso lá pra dar cabo do Homem-Aranha. It looks like Spidey's gonna have his hands full finding the doctor and keeping everyone safe. Good luck, Webhead! Here we go. Help me! Oh no, there's someone trapped in that elevator. I'd better find the controls. There's gotta be another way to those controls. Poxa, nostalgia. This will take me to the controls. That elevator looks unstable. Better secure it somehow. I'm sorry.
Yeah, we are close to our goal. I don't know what's happening. And I'd better not trying to find what's causing it. What's causing me to feel bored about the streams. Today was a day that I just concentrate on streaming today. And that I did. No, and here I am. I'd better find the controls. I bet this will take me to the controls. I'm finding it boring to stream, but there are games I want to show you. To show people. That elevator looks unstable. So better secure it somehow. You know, one side of me wants to stop. Another side wants to keep going. That should hold the elevator. Now to free the person inside. I don't think my streams are that rare. If you compare it to people on Twitch, they also aren't so often. But que tem ali pra cima mesmo? Yeah, that's a good way to put it. Exactly that. The part of me that wants to show games to people is saying yes, and the part that's bored and tired is saying no. Uh-oh, looks like these guys have hostages. Better be careful. Looks like that's everyone. Now to find the next floor. No sign of Hammerhead anywhere. Yeah, why is that, Boris? Yes, like I was saying, I don't think my streams are so rare because it's just that in the last weeks I was having this problem of being tired of the stream.
hostages inside. The door's locked. Gotta bust it open. Well, I wish I would go to his live stream too, but I don't speak Russian. Well, but yeah, time to find even though I don't stream as much anymore, I still watch lots of streams in Twitch. Twitch is much better to locate streams because you just type the name of the game and there are lots of streams of that game to you. Always lots of people streaming. In which case you're toast. Come on. Oh, nice. That's good then. You fools for? Don't just stand there. What's the name of his channel? Don't know where you think you're going. I was just gonna see if they had any more of those Empire State Building snow globes. Hey, do you want one? Maldita câmera. Ah, that's okay. Start select, okay. Câmera maldita do caramba. Well, the camera messed with me. Ah, okay. Yeah. I mean, I think only people who make money out of live streams keep playing, but it's not because they actually want the money, but because they have to get the money. You know what I mean? I think it's like that. O problema tem sido a... qualquer coisa que ele gruda no... Sometimes, yes. But... who knows. I don't think don't get tired of making live streams sometimes. Well, I have to deal with this guy first.
It's getting tougher than what it could be. You're toast, do-gooder. Easy there, fella. Better stop making sense, lady. Câmera, vamos. For you. You're toast, do-gooder. Knock it off. Ah, you hit a button. Yeah, it's a hammerhead. Yeah. Better stop making sense, lady. I don't think streams should talk about movies and sports are actually good. It's better to make videos, like common videos. Porra! Yeah. Where are you? It's curtains for you. Eu vou morrer nisso aqui também. Better stop making sense, lady. Nossa senhora, esse tranco. Let me guess, you're hunting wedding. Not your memory.
do-gooder. None of you. Better stop making sense, lady. To show the wall who's boss. Knock it off! None of your memory. Where are ya? Do you turtle wax that head of yours? Ah! Maldita câmera. Where are ya? That's some afro, mister. Isso, não deixa a colisão te acertar, bicho. Sense, lady. Zeus's what? You're toast, do-gooder. You're toast, do-gooder. This damn camera. None of your men. Não. Vou resetar porque eu não quero gastar coisa. Better start making sense, lady. Zeus says what? Just six of you against one woman? Your toast, you better. Ah, isso aí foi muita burrice. Better start making sense, lady. Zeus says what? Just six of you against one woman? Oh, I see. I'm afraid I don't know much of that. Isso, não deixa. Let me guess, you're hunting rabbit. Stupid. This is nuts. Ok, tem, não funciona com ele.
Quase. Foi quase. Better stop making sense, lady. Por que eu fiz isso também? Um grande erro. I don't even know what the channel is. Like, I don't remember. It's curtains for you. Which channel? I don't know. It's curtains for you. I honestly don't know. Careful of those walls! These curtains for you! Your toast, do-gooder! Yeah, I'm sorry, Boris. Maybe I'll subscribe to it later. Nah, it's very likely that I'll subscribe to it later. I must have forgotten. Like I said, I don't care about my memory. Which means I don't care about forgetting things. But, as well as I didn't remember to subscribe to your channel, I didn't remember to subscribe to other channels. Ah, não. Isso aqui não pode ser ganancioso. Eu sei qual que é o meu erro nessa batalha. Ah, não acredito. Nani on them.
give up now? Knock it off! Where are ya? You're toast, do-gooder. Yeah. That's her true. Sure. Stupid. Só fazer golpe nele. Better start making sense, lady. Yeah, better view than subs. My only problem in this battle is the camera. I don't really know how to navigate through it. Play nice, Hammy. Ah. You're toast, no. Where are ya? Not needed. I don't even know the codes to begin with, but I don't think it would be necessary. Thanks. It's curtains for you. Time to die. Better start making sense, lady. I have an idea. You're toast, you gutter.
It's curtains for you. Oh, now I mess it up real bad. Better start making sense, lady. Yeah, I screwed up. That's why. Ah. Some afro, mister. Knock it off! You should try watching where you're going. Let me guess, you're the rabbit. Way to show the wall who's boss. You're toast, Jupiter. I can see my house from here. Where are you? Ah, o helicóptero, é verdade. Let me guess, you're the rabbit. Well, the helicopter, the chopper also kills me. Better start making sense, lady. You're toast, you better. Play nice, Hammy. Sorry. Better start making sense, lady. You're toast, you better. Do you turtle wax that head of yours? None of your memory. Yeah, this game has been on my radar for some time. Why did I do that? Better start making sense, lady. Get off!
do-gooder. You're toast, do-gooder. It sure will be. Stop making sense, lady. Where are you? Time to die. Thanks for your presence, Boris. It has been amazing. Bye. Thanks. Maldita câmera. Bem acertado. Be careful of those walls. Your toast, do-gooder. Knock it off. Your toast, do-gooder. Knock it off. My house from here. You're toast, do-gooder. I don't know, those walls look real solid. I don't know, those walls look real solid.
Quase. Quase. Better start making sense, lady. Meu Deus, me trancou. Olha só. Caramba. Uma coisa eu tenho que concordar, essa parte aqui, a jogabilidade é muito ruim. Show the wall who's boss. None of that. Better start making sense, lady. Play nice, Hammy. None of that. Knock it off. Better start making sense, lady. Be careful of those walls. None of that way.
stop making sense, lady. Knock it off! I can see my house from here. None of your meddling. That's some afro, mister. None of your meddling. Isso, game cenário, por favor, faz isso. Por que não deu a sequência? Aí, finalmente, aleluia, matei esse bicho chato. Finalmente. Ah, aleluia. Damage the boiler. I need to shut it down before it ruptures. Okay, I'm looking for the other thing. These things are huge. They must control the cooling system for the whole complex. I bet I... Those robots damaged the boiler. I need to shut it down before it ruptures. Aye. What, another one? Better move fast. There's always one more, isn't there? Looks like that was the last one. Now to find out what's going on here.
These things are... I bet I can get into the rest of the complex through the air vent. But if I don't turn off those turbines, I'll be spider puree. That should be the control room. I'll need to shut down those lasers to get there. I need to get all three actuators in a close pattern to turn off the lasers. The center area must be where I need to combine them. I bet this room controls those turbines out there. Bingo! Did it. Now to see where those vents go. Come out to the coast. Have a few laughs. Oh, okay. There must be some information here about where Dr. Connors is. Let me see. Bingo! He's in the Special Projects Lab Central Tower. Looks like I need to head in that direction. The switch must be in the security room. Ah, muito legal. Teve raio. Another laser grid? Where's the trust, people? I mean, really. That takes care of the door. Ah, legal. Por isso os lasers. É. Passei dessa fase chata. This is gigantic. From the looks of all this electricity around me, this must be the main power conduit for all of biotech. Ah, não posso pegar. Great. Force fields. There must be a switch around here that turns them off. Ah, tá aqui. Bem aqui. Nossa! Acabou com a minha. Acabou com a minha vida.
No. That took care of one of them. There must be a switch for each door. No, that seemed to do the trick. Drone generators. Have to take them out before they take me out. Acho que não, Dave. Pelo que eu me lembro, não. Ah, entendi. Fica à vontade, né? Uhum. Ah, tá acabando totalmente, mas... care of the second field. Nossa. Laser turrets. They don't skip on the security around here. If I play it right, I can get those lasers to fire and destroy each other. That should overload the force field. Não, qualquer coisa que eu tentei fazer ali não adiantou. Took care of one of them. There must be a switch for each door. No, that seemed to do the trick. Drone generators. Have to take them out before they take me out. That took care of the second field. Oh, no, ainda tô no hit. Que coisa engraçada.
laser turrets. They don't skip on the security around here. If I play it right, I can get those lasers to fire and destroy each other. That should overload the force field and give me access to the switch. Ah, tem que ficar um pouco atrás. Fala sério. That took care of one of them. There must be a switch for each door. Well, that seemed to do the trick. Drone generators. That took care of the second field. Laser turret. Poxa, sou obrigado a apanhar aqui, é. Não sou obrigado. Que... Ah, sabia. Bem na hora que eu fui. That took care of one of them. There must be a switch for each door.
seemed to do the trick. Drone generator. That took care of the second field. Laser turret. Danilo, que surpresa, cara. Pensei que tu não tavas conseguindo ver, acessar a internet tão constantemente. Ai, que delícia. Pica gostosa. Grande gostosa. Ai, que gostoso. E a tua vozinha, como é que tá, Danilo? Espero que ela esteja bem. Ah, entendi. Que delícia, então. Mas não se esquece, nada se ganha quando se trapaceia em alguma coisa. Eu não me lembrava como a câmera desse jogo é ruim. Ai, que bom. Obrigado. Ai, que delícia que a tua avó tá se recuperando. Melhor eu resetar, porque com a vida que eu tô não vou aguentar o final. Poxa senhora. Mal eu posso esperar pra ver tuas lives de novo. Tô com muita saudade. Mas sabe que foi bem foi bem assustador, assim. Foi bem uma surpresa, assim, porque... Né, tu foi pra São Paulo no fim do ano. E aí... Daí tu voltou pra Minas. E daí tu ficou uma ou duas semanas sem fazer live. Eu até falei com a Lívia, assim, ah, o Danilo não fez live essa semana, né? E daí do nada, assim, vem aquele teu aviso no Discord. Dizendo que tinha voltado pra São Paulo. Né, então... Eu pensei, ah, vai ficar um tempo já sem fazer live de novo. Mas assim é a vida, né? Mas... Eu não exagero quando eu digo que você tá me deixando um oco. De saudade. Ah, tem aqui um negócio. Eu espero não ter que ser obrigado a apanhar naquela parte que eu tô morrendo ali. Porque eu tenho que fazer as armas se matarem. Bom, conta aí o que tu quiser contar, que achar necessário. Tamo aqui ouvidos, né? Porque uma pessoa de mais idade ficar doente é sempre dá aquele medo de... Será que dessa vez não aguenta, né? Será que não, dessa vez vai? Deus me livre, mas, né? Ah, sai daí. Ah,
tá, beleza. Bom, eu vou gastar teia, mas... pelo menos assim eu me protejo, eu protejo a minha vida. Morreu, morreu. Vai, vai, vai. Essa aí já era. Noventa e um anos. Nenhum dos meus avós aguentou tanto tempo. Todos eles já morreram. Uma coisa engraçada é que assim... o meu avô materno foi o único que não morreu com 82 anos. Todos os outros... todos os outros morreram com 82. E o meu... e ele morreu com 79. Lívia, eu tava só esperando por ti. Seja bem-vinda. Que prazer. Pensei, ah, eu quero trazer live, só que eu vou trazer um jogo mais... que não é tão importante, que tu possa perder tranquilamente, sem perder muita... possa perder sem perder muita coisa, né? Teve uma desidratação e daí quer dizer que agora ela tem que tomar bastante água, isso? Pra reverter. Ai, ai, ai. Ah, essa aqui eu me lembro da sala de temperatura. Ops. Nossa, cara, eu fui estuprado ali. O Demi, eu não sei se ele se faz presente agora, especificamente na live, porque ele foi conhecer um joguinho lá e me abandonou aqui. Eu ainda não entendi bem o que eu tenho que fazer naquela sala de temperatura ali. Mas é uma pena desperdiçar tanta teia. Como gasto até isso aqui, minha nossa, principalmente no normal. Quer dizer, principalmente no hard, na verdade, mas no normal também gasto bastante. Ah, por que que eu fui pular ali pra só tomar um raio? Então, Olivia, amanhã vai ter live de Zelda. Laser turret. Ah, que bom. Ele não me acertou. Vai, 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 vai. Mata, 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 mata. Isso, matou.
Já acabou, né? É. Bom, agora eu vim mais rápido pra cá, pelo menos. Tô morrendo, tô dele morrer, mas pelo menos eu tô vindo mais rápido. Eu só peguei a vida. Meu Deus do céu. Tô mais louco do que eu pensava. Ah, tô zero de TI. Minha nossa. Essa parte é punk demais. Bom, pelo menos teve esse alívio aqui. Mas aqui não é uma grande ajuda. Por que essas coisas... Those must be heat sensors on the drones. If I can raise the heat in here to match my body temperature, I'll be invisible to their sensors. Será que eu entendi o que tem que fazer aqui? Ai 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 ai. Great. This one has three switches and an oscillating force field. If I time my web shooters right, I should be able to fire through right when it's down. Ah, vida, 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 vida. Não, não lá. Isso. Beleza. Não vira, Peter Parker, não vira. Ah. Poxa. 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 Me lembra muito tempo atrás que eu tinha dominado completamente essa fase, que eu passava ela fácil. Mas são outros tempos, não adianta viver na nostalgia. Ah. Melhor agora eu voltar, porque, né? Perdi muita vida. Force fields. There must be a switch around here that turns them off. Ah. Esse jogo tá fazendo bullying comigo já. Meu Deus. Não tem pena de mim. Eu vou esperar, eu vou, não adianta, eu vou ter que esperar visualizar o raio pra... pra poder passar. Aí já passou, foi. Ah. Mas ele tinha dado aquele raio. Ah, já sei, eu já entendi o que tem que fazer. É só ir reto, tem que ir sempre reto. Reto, reto, reto. Se eu der uma dobradinha, eu já perco velocidade. That seemed to do the trick. Drone generator. Espera, não vou fazer isso ainda. Sejamos racionais. E econômicos também. Principalmente econômicos. Aqui. Pronto, agora só isso. Isso, isso.
Yeah. That took care of the second field. Laser turret. Poxa, me acertou aqui. Ah, não. Bom, bom que tem uma vida ali em cima. Mas não é de grande ajuda. Que saco. Things get easier instead of harder. Maybe that terminal can give me a clue. What do we have here? Those must be heat sensors on the drones. If I can raise the heat in here to match my body temperature, I'll be invisible to their sensors. Bom, eu deveria ficar invisível. Eu não sei o que fazer aqui. Ah, nem sabia que tinha ido embora ali. Contenção e temperatura. Ei. Ah, bom, isso é uma ótima ideia. Matar eles um de cada vez, é claro. Então eu tinha perguntado antes, Lívia, se amanhã vai ter live de Zelda. Ah, beleza, agora tá ficando muito mais favorável pra mim. Vou ter que esperar ele até dar o negócio. Até chegar na temperatura certa. Tá vendo? Isso aqui diminui. Ele diminui um por um, mas ele aumenta vários de uma vez só. Então, quando eu aumento vários de uma vez só, ele passa a temperatura certa, que eu sei lá qual é. Mas, é... Gostei dessa reticência de 4 pontos, Liv. Seu retardado.
switches and an oscillating force field. If I time my web shooters right, I should be able to fire through right when it's down. Não, isso. Tá, eu vou ter que trazer eles mais pra cá. Vamos, vem pra cá, vem. Isso. Tchau mesmo. Tchau pra vocês. Não, eu gostei dela, não tô reclamando. Eu gostei dessas reticências aí. Não tô gostando, eu gostei dela. Lasers, electric fields, huge crushing iron doors. That's just what I need. Yep, just what I need. Pô, essa fase é legal. Gente, olha só, vou parar por aqui, já é 10h30, já deu 13h15 de live. Eu pensei que eu ia terminar numa só, mas eu acho que eu sou muito ruim pra terminar numa live só. Ah, não sei se eu voltei realmente livre, porque... Ah, eu também sou de saco cheio. Mas eu vou tentar trazer essa continuação desse jogo aqui o mais rápido possível. Mas eu vou parar por aqui. Essa live aqui, provavelmente eu vou fazer ela no próximo jogo que eu trouxer em live. Se é que eu vou trazer mesmo. Mas eu não sei assim se vai ser antes do jogo, do próximo jogo começar ou depois que a live dele terminar realmente. Porque eu acho que o jogo já tá no final. Se eu não me engano é mais essas fasezinhas aqui. Quer dizer... Ah, deixa. Esquece tudo que eu falei. Vamos continuar isso aqui. Não, não vou mais. Desisti. Não, não. Não, não, Danilo. Não, não terminou, não. Eu desisti de terminar. Eu tenho que achar teia só pra mim aqui. Mas desisti de terminar. Não se preocupem, tá, a live tá ligada e pronto. Coisa louca não é, mas... Volto, não vai... Atenção, sistemas de destruição ativado. Sigam para portas de emergência. Ah, tá bom então. Um abraço então, Danilo. Volta logo. Tudo de bom e que tua avó fique muito boa e tudo mais que for necessário. Volta logo. Valeu, Danilo. Ah, só que eu vou jantar lá pela meia-noite hoje. Né? Tudo bem, KY. Seja bem-vindo a essa humilde live. Eu acho legal, eu gosto muito dessa fase aqui. Uma das coisas mais legais dela é como ela evita de usar a teia do R1, que simplesmente joga pra cima, né? Bom, se bem que ali eu acho que eu posso fazer. Na realidade, o clássico mesmo é o primeiro. Esse aqui é só o meu preferido dos dois. Mas a maioria do pessoal prefere o primeiro. O primeiro.
Ah, pois é, assim, pra falar a verdade, eu não tô nem aí pra aquele Homem-Aranha. Não que eu diga, não que seja ruim, mas não é um jogo que eu tô muito com vontade de jogar. Ah, não, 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 não. Olha só pra onde é que eu voltei. Pro início. Esse é o problema de cair nessa fase. Ah, perdi. É, deve ser um jogo bom. Mas... engraçado, eu gosto da empresa que fez ele. Que é a... Insomniac Games. Ah, eu não tinha visto esse negócio aqui, ó. My hunch was right, but that turned on more defensive measures. Na verdade, sim, todo jogo de mundo aberto é repetitivo, entende? Bom, aquele raio chato acabou, pelo menos. Já vi que essa porta aí tá louca pra me prensar. É, eu acho que o The Witcher é um dos que evoluciona, né? Dizem que o Zelda, o Breath of the Wild também é... Também é... Mundo aberto e não é repetitivo. Mas a maioria é. A melhor coisa que tem é sempre esperar... repetitividade de um mundo aberto, porque daí, se ele não for, é... a gente surpreende. Melhor ir naquela coisa aqui. Tô sem ter... Podia ser uma teia, né? Nem esperava, nem queria muito de... coisa de vida, mas... teia é fundamental. More web cartridges.
Ai, ele recupera de zero. Verdade. Ah, beleza. Olha que visão do paraíso isso aqui. Teia. Nunca pensei em ver uma teia, seria tão bom. Isso, o jogo me joga pra baixo. Rápido, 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 rápido. Isso. Agora não tem nada em cima. Não sou nada. Get to that door. Oh, great. More drones. As if there weren't enough going on in this place. Aí a Olivia falar em comprar coisa. Testou lá o Zelda no teclado. Ah, já foi toda a minha teia de novo. E então, o que que deu? Ah. Aleluia, finalmente. Wow. Maybe this wasn't the lizard. This amount of damage would do the Hulk proud. Come on. Ah, é agora de enfrentar o lagarto, né? Let me know you're okay. Tá, pior que essa batalha do lagarto é muito boa. Eu não me lembrava que eu tinha um lagarto. Ai, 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 até que deu pra jogar. Ai, meu Deus. Ai, já vi que não foi, não prestou muita coisa. Eu não posso lutar o lizard. Não se há uma chance de trazer o Dr. Connors de volta. Esses containers devem guardar os ingredientes para o antídoto que o Dr. Connors estava trabalhando. Se eu combinar eles, eu posso usar meus web spinners para injetar o lizard e trazer o Doc de volta. Sai daí, lagarto. Sai daí, lagarto. Why couldn't the doc experiment with bunny DNA? Had to be a lizard. Nossa, eu levei um raio na minha cara. Ah, sim, olha, eu acho realmente muito melhor jogar. Se não vai usar o analógico, eu acho muito melhor. Na verdade, assim, eu acho muito melhor jogar com o teclado do que com o analógico. Com o controle de analógico. Só que o único problema é que tem aquela função do analógico, né? Ai.
Pô, sai daí, ó. Lagarto, chato. Tentar bater no lagarto, ver o que acontece. O que mais tu pode dizer sobre a jogabilidade lá com o teclado? É melhor me matar mesmo, porque... I can't fight the lizard. Not if there's a chance to bring Dr. Connors back. These containers must hold the ingredients to the antidote Dr. Connors was working on. If I combine them, I could use my web spinners to inject the lizard and bring the doc back. Experiment with bunny DNA. Had to be a lizard. I'll tell you one thing, I'm not paying for this mess. Olha. Assim, eu vou dizer assim, ó, eu acho que se tu, no final do jogo, tu tiver todos os corações, o jogo fica mais fácil do que no começo só com 3, entendeu? Só que assim, é com todos os corações, então. Mais aqueles negócios ali. Deixa eu ver uma coisa. Talvez eu tenha que apertar, eu tenho que deixar bem no verdinho. No verde forte. Só quero descartar essa possibilidade. I can't fight the lizard. Not if there's a chance to bring Dr. Connors back. These containers must hold the ingredients to the antidote Dr. Connors was working on. If I combine them, I can use my web spinners to inject the lizard and bring the doc back. É, tem que ser assim mesmo. Formulation, batch 1.
O Zelda Ocarina of Time, que a Lívia me proibiu de jogar porque ela quer jogar também. Ah, agora tá aqui o negócio. Vida, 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 vida. Não, não, não é o chefe final, não. Ah, sai daí. Eu quero a vida, eu quero a vida. Nossa, que exploit horrível que eu usei. Chance to bring Dr. Connors back. These containers must hold the ingredients to the antidote Dr. Connors was working on. If I combine them, I could use my web spinners to inject the lizard and bring the doc back. Formulation, back one. Spawning. Oh yeah! Yeah, those walls are just as hard as I thought. Sai daí. Bagaço. Ah, ele pulou o negócio. Why couldn't the doc experiment with bunny DNA? Had to be a lizard. Tem que achar mais teia roxa. Aqui. Nossa. Tinha que levar uma raiada na minha cara. Foge, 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 velho. Toma, agora vai morrer esse cara. Ah, não morreu ainda. Cabra da peste. Agora sim, ataque final. Morreu. Já era. Tá bom, volta logo ali. Ai, ai, ai. Bom, eu ainda não joguei o Zelda Twilight Princess. Eu espero de tudo sobre ele. Vamos ver como é que é. Mas eu vou trazer ele daqui um tempo só no canal. Se é que eu vou estar fazendo live ainda. Dr. Watts kept all the secret notes about the final phase of the project secret. Go to her lab. It's on the other side of the complex. Thanks, Doc. Hold where you are, Spider-Man! Failure to comply will result in the
sorry, boys and girls, but I don't think I'm gonna let you arrest me today. Ai, tão bom poder salvar. Mas, ô KY, saiba que eu teve no cabeça de martelo antes, eu sofri muito mais do que no lagarto, muito mais. A jogabilidade era muito pior. Para de pular. Olha, gente, na verdade eu vou parar por aqui porque eu tô muito cansado. Eu não sei, eu não tô me sentindo bem. Agora eu tô com vontade de parar. O jogo deve terminar logo. Eu pensava que ia ser só mais aquele chefão, mas não tinha. Quer dizer, eu pensava que aquele lá era o Electro e não... Eu não me lembrava da existência do lagarto nessa fase. Nesse jogo. Falou aí, KY. Um grande abraço. Ah, bem na hora de encerrar ali. Eu não vou terminar o jogo hoje. Eu pensava que o último que o Electro era o chefão anterior. E aí então. Eu só me preparei pra jogar até ele, mas pro resto agora eu não tenho. Mas provavelmente vai terminar logo, assim, na próxima live que eu vou começar. Então é isso. Um grande abraço pra todos vocês. Qualquer coisa me falem no Discord. Ou não falem. Não sei porque que vocês iam querer falar comigo também. Obrigado por ter vindo aqui, Olivia. Eu sei que pra hoje pra ti é complicado. Mas vamos ver o que que... vemos no futuro, né? Um grande abraço pra todos vocês. E até a próxima. Obrigado pela presença. Valeu.